Qual o problema do grandão? Ele está infectado há muito tempo. Nós o chamamos de Baiacu. Baiacu! Tá, entendi. Detesto interromper sua aulinha de biologia, mas podemos sair daqui, por favor? Vamos subir nas arquibancadas. Me dá um empurrão, John. Ok, vamos. Joel, atrás de você! Filho da puta! Minha nossa! Eu consegui!